noite, o que está acontecendo? Hoje o Poço Verde está em festa. É, nós estamos aqui inaugurando a Praça do Poço Verde, o Distrito de Poço Verde. Só alegria para todos nós. Opa, que legal, posso entrevistar aqui o vereador? Posso? Vereador Edson do Poço Verde, o que está acontecendo? Hoje nós estamos em festa, inauguração da praça, calçamento. Grande festa aqui no Distrito de Poço Verde. Obrigado, é. Valeu. Grande dupla aqui, ó. Prefeito Cadaria, aqui Elton do Poço Verde, vereador. Obrigado, hein. Pois é, tudo bem, preso? Ah, vice-prefeito Antônio Tarcísio. Como é? Pois é, o que está acontecendo, posso saber? Como é, Eric? O que está acontecendo? A inauguração, Eric, aqui da Praça do Poço Verde, do calçamento do Poço Verde. Legal, doutor Tarcísio Lares, grande advogado de Mucambo, vice-prefeito. Obrigado, hein, prefeito. É, vice-prefeito, fica com Deus. Tudo bem, dona Janaína? Oi. É a produtora executiva do deputado federal, não é isso? Isso, Moses Rodrigues. Moses, é a senhora. É, Moses Rodrigues. Parabéns aí pela força, pelo incentivo aqui pela cidade. Oh, nós aqui queremos parabenizar o prefeito Canarinho, a gestão Canarinho, a primeira dama Joana Silva, pelo trabalho, pelo desenvolvimento, pelo amor por este município tão lindo. Obrigado, dona senhora Janaína. Eric TV em Poço Verde, vamos conhecer um pouco de Poço Verde. Aliás, aqui tem, tá tendo uma inauguração aqui, com o prefeito Canarinho de Mucambo, né? Aqui é a localidade de Poço Verde e é o eleitorado, a maioria aqui é do vereador Elton do Poço Verde, né? Estão inaugurando aqui a quadra, estão inaugurando aqui a praça, vamos lá, vamos conhecer um pouco de Poço Verde. Olha só, aqui é muito interessante porque é muito tranquilo, olha só que legal, né? Muito calmo, muito bacana mesmo, né? Pois é, vamos ver, ó, mostrando, ó, pra lá, pro lado de lá também. O pessoal conversando ali. Vamos lá, Poço Verde, hein? Eric TV em Poço Verde. Aqui tem, bacana mesmo, né? A iluminação. E aqui tem esses banquinhos aqui pra o pessoal ficar sentado aqui, conversar. Bacana mesmo, né? Tudo organizadinho, tudo pintado. Olha o muro, ó. As cores da prefeitura, né? De Mucambo, né? O prefeito Canarinho, Francisco Chagas Parente. O Canarinho, pois é, olha só que bacana, hein? Tudo organizado aqui em Poço Verde. É que TV tá mostrando Poço Verde. Vamos lá, aqui, aliás, tem uma quadra aqui. A moça tá tocando forró lá, hein? Olha só como é que tá isso aqui. Primeiro nós vamos conhecer aqui essa praça aqui. Aqui tem acessibilidade também, né? Tem aqui essa placa aqui também. Legal, né? Olha só, a quadra aqui pra poder jogar aqui um futebol, hein? Jogar aqui, né? Um futebolzinho de quadra. Tem aqui também a arquibancada, hein? O pessoal senta aqui, ó. Vamos lá, vamos conhecendo aqui, ó. Tudo organizado, né? Poço Verde, Eric TV, Poço Verde. Que legal, né? Tudo organizado, hein? Bacana mesmo. Tocando lá o forrózinho dela, né? É a música tradicional aqui do Ceará, do Nordeste, né? Olha só, outra aqui, ó. Yeah.
parecendo Natal, né? Thank you.